Vai, cara, hoje vai ter fogo no parquinho, respondendo as perguntas do Guns N' Roses. Fala aí, galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Muito obrigado a você que já é inscrito, está retornando a casa, que está sempre aí ajudando a fortalecer o canal. E para você que não conhecia ainda, chegou agora, vai lá, já se inscreve. Vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto. Vídeo de hoje, vamos tentar responder aí algumas perguntas sobre o Guns N' Roses, já deixando claro que, em primeiro lugar, que eu sou fã da banda, porém, eu não sou um fã fanático e idiota a ponto de passar a mão na cabeça de tudo quanto é merda que o senhor Axl Rose faz. Dito isso, algumas perguntas, eu já dei uma olhada aqui, algumas perguntas são opiniões pessoais, né? A pessoa está perguntando o que eu acho. E aí, não sou o dono da verdade, algumas outras coisas são baseadas nos fatos. E para isso, estou aqui com as biografias do Duff, do Slash. Eu mostrei esses livros todos, mas nunca é demais mostrar, né? Aqui o do Mick Wall. Tem também aqui, esse aqui é o mais recente, né? Que é o Reckless Road. Aliás, eu já fiz um vídeo mostrando esse... Fiz um vídeo só mostrando esse aqui. Então, vou deixar aí no card para vocês. E o livrinho do Steven Adler, tá aqui, ó. Bom, deixa eu botar aqui de um lado. Galera, olha só, esse vídeo aí, vou tentar fazer sem muita edição e não vou responder todas as perguntas, porque tem muita pergunta repetida e aí tem gente que não gosta, porque não leu o nome. Paciência, tá, cara? Não tô também com muito bom humor, porra, pra ficar aturando idiota, não. Porque tem gente que você tem todo o direito de discordar, mas seja educado pelo menos, tá? Porque eu também não sou obrigado a aturar idiota, não. Então eu vou ler aqui as perguntas, e aí tem algumas perguntas que são repetidas, o cara só faz aula de forma diferente, mas é basicamente a mesma coisa. Então aí já serve para todo mundo. Mais uma coisa, antes de começar, se esse vídeo ficar longo demais, vou fazer o mesmo esquema que eu fiz no vídeo do Kiss. Vou dividir aí, se for necessário, em duas, três partes, beleza? Então, outra coisa, coloquem aí nos comentários se vocês tiverem alguma coisa para acrescentar, coloque aí nos comentários. Aí, mais uma vez, eu peço, né, cara? Não seja babaca. Coloque isso aí de forma ordeira, porque se vier me encher o saco também, já sabe, para quem fica... já sabe reclamar, é isso mesmo, tá? Não gostou? Vai lá assistir o Jadeu, beleza? Bom, então vamos começar com a pergunta do Gustavo. Se eu acredito que eles lançarão um álbum de inéditas com a atual formação, e se sim, como eu imagino que será a sonoridade? Sim, eu acredito sim que eles vão lançar um álbum de inéditas, e eu acredito que eles vão tentar resgatar aquela sonoridade lá do Use Your Illusion. Aliás, o Slash, ele fala no livro dele que a sonoridade das músicas do Use Your Illusion, elas eram bem diferentes do que acabou indo pros álbuns, né? Do que acabou sendo gravado, porque o Axl Rose ficava toda hora pedindo para mudar uma coisa aqui, mudar ali e remixar. E naquela época, o processo de gravação era tudo analógico, não era digital, era uma complicação muito maior. Mas o Slash fala que as músicas eram bem mais cruas e eram bem mais legais. Mas isso aí a gente não vai ter como saber, né? Guitarman perguntando, Rods, o que você acha sobre a briga entre Axl e Easy? Quem você acha que está certo? Bom, até onde eu saiba, não é que tem briga, cara. A questão é, o Easy, e também eu não sei se ele está se referindo lá aos anos 90 ou se ele está se referindo à situação agora, porque o Easy não voltou. Mas vamos lá, vou tentar responder de uma forma geral. Lá nos anos 80, nos anos 90, na época do Use Your Illusion, o Easy quis sair da banda porque ele estava se sentindo... primeiro, ele estava se sentindo diminuído, né? Porque ele mesmo menciona no livro do Mick Wall que enquanto os outros caras tinham jatinhos particulares, ele tinha um ônibus, né? Para se locomover lá entre as cidades quando eles estavam fazendo as turnês lá nos Estados Unidos. E outra é que ele estava achando que o Axl Rose estava manipulando muito,
tava sucesso sumiu muito a cabeça, que aquilo ali já estava incomodando ele, não estava mais afim de fazer aquelas grandes turnês, se emprestar aquilo tudo lá que eles estavam passando, né? Porque como o próprio Slash e o próprio Duff falam nas suas respectivas biografias, ninguém confrontava o Axl Rose naquelas presepadas todas que ele fazia. Então, esse foi um dos motivos de levar o Easy a sair da banda. Mas, até onde eu posso observar, a amizade permaneceu. Tanto que o Easy chegou a fazer participações depois em shows do Guns. Inclusive, quando o Gilby quebrou o braço, o Gilby já estava na banda, quebrou o braço, e aí quem foi lá substituir foi o Easy. E agora não voltou, foi por conta de grana. O Easy queria mais dinheiro, achou que merecia ganhar mais, o Axl Rose achou que não, e aí não teve acordo. Foi simplesmente isso, foi grana. Até porque todo mundo sabe, as bandas grandes viram empresa, e aí, meu amigo, quando entra dinheiro no meio, acaba a amizade, acaba tudo. Marcelo perguntou qual o álbum do Guns é melhor, na minha opinião. Cara, porra, Appetite for Destruction, isso aí não tem nem o que contestar. Lucas perguntando qual o meu integrante preferido. Porra, é o Slash, né, cara? Sempre foi o Slash. O Márcio perguntando, será que será lançado algum show em DVD da formação atual do Guns N' Roses? Cara, bem provável, afinal de contas, os caras estão gravando tudo. E é bem provável que eles queiram faturar em cima dessa reunião, né? É bem provável que eles lancem futuramente, que eles lancem algum DVD, algum outro material, além de um álbum de inéditos, que eu acredito que eles vão lançar. É bem provável que saia um registro aí de show, sim. O Cássio perguntando se eu sei sobre um gibi do Guns onde o Slash mata o Axl ou vice-versa no final da história. Cara, não sei não, apesar de eu ser ligado em quadrinhos, eu realmente não sei de nada parecido, não, cara. Rivaildo pedindo para falar sobre a amizade entre Axl e Sebastian e que seria legal uma música cantada por eles. Cara, na verdade essa música aí, cantada por eles, já existe. É uma música do Aerosmith, Back in the Saddle, que tá no primeiro CD solo do Sebastian, no Angel Down. Ele faz backing vocals em mais duas músicas e ele divide os vocais com o Sebastian na Back in the Saddle, que é um cover do Aerosmith. O Nayelo perguntando qual a relação de amizades deles antes, durante e pós Guns e atualmente. Eu sei que o Slash e o Steven são amigos de infância, mas queria saber como foi durante a banda e como é hoje em dia. Da mesma forma, Easy e Axl, que também são amigos de infância, e o Duff parece ser boa praça da turma. Enfim, gostaria de saber quais laços mais próximos de cada um e o que eles nunca... E que eles não... Como é que é? E o que eles nunca foram muito com a cara. Adoro o seu trabalho. Abraço. Um abraço. Então, cara, vamos lá, vamos tentar separar isso aí. Primeiro, realmente o Slash e o Steven, eles eram amigos lá de infância, de juventude, tanto que foram eles que começaram a tocar juntos, depois chegou o Duff, e o Axl e o Easy já tinham uma amizade lá de Indiana. E aí o que acontece? Fica claro pra mim isso aí, o Steven, ele relata isso no livro dele também. E por tudo que aconteceu, fica claro que o Axl Rose nunca foi muito com a cara do Steven Adler. Isso aí, pra mim, fica claro. Mas, enfim, foi a formação que se consolidou lá no início, né? Lá em meados da década de 80. E aí, acabou indo o Steven Adler mesmo. Mas sempre ficou claro que o Axl Rose não ia muito com a cara dele. Em relação aos outros caras, eu acho que tinha, principalmente lá no início, eles tinham aquele elo bem forte, tinham aquela amizade. Eu acho que foi isso também que ajudou muito na química lá do início, que fez a banda se fortalecer. E aí, cara, depois, Axl Rose começou a fazer das presepadas dele, a banda rachou. Mas eu acho que os caras conseguiram manter essa amizade. Tanto que, você vê, fora o Axl Rose e o Slash, né? Porque os caras ficaram aí praticamente 20 anos sem se falar. Mas você vê que o Easy fez participação nos shows do Guns, próprio Duff. E depois, quando teve papo de reunião e tal, já comentei isso no vídeo, tem um vídeo específico do Axl versus o Slash. Eles já acabaram se reaproximando por causa
da atual namorada do Slash, que já tinha sido namorada dele, aí se separaram lá no iniciozinho do Guns. Ela que era amiga da ex-esposa do Axl Rose, que também eles tinham se reconectado. E aí ela acabou servindo de elo aí para os dois voltarem a se falar e tal, e poderem lavar a roupa suja. Então, assim, hoje em dia, cara, não sei como é que é esse esquema de amizade aí entre eles, né? Mas o Duff parece que sempre foi aquele cara mais tranquilo, que sempre teve de boa com todo mundo. Eu acho que o Duff foi uma peça fundamental também para poder intermediar essa reunião. Mas, mais uma vez eu digo, né, cara, envolveu dinheiro, é por isso aí que o Easy não tá, e provavelmente por isso que o Steven também não tá. Mas eu acho que eles sempre tiveram uma boa relação, justamente aí nessas duplas aí que você apontou, né, do Slash, do Steven, e do Easy e do Axl. E o Duff, com todos eles, o Duff sempre teve uma boa relação. Aliás, o Duff sempre levou mensagens aí pelas redes sociais, mensagens do Easy, né, que quando o Easy não tinha nenhuma rede social, o Duff passava muita mensagem do Easy. Então, isso significa que eles tinham uma boa relação. O Aldir Ramalho perguntando qual o show que eu mais gostei do Guns. Vamos lá, cara, eu gostei de 3 shows. Posso te dizer que um deles foi o de Paris, 92. O outro foi o Rock in Rio, primeiro show do primeira noite do Rock in Rio de 91, Rock in Rio 2. E eu adoro aquele show do Hits também, em Nova York, de 88. Acho sensacional. Vi aquele show direto lá na época da MTV. A MTV passou aquele show na íntegra, e naquela época era no videocassete, não tinha DVD, eu gravei, cara, e ficava vendo aquela porra direto. Então são os meus 3 shows preferidos. Tiago perguntando qual foi o melhor guitarrista do Guns sem ser o Slash. Cara, eu acho que tecnicamente você pode colocar aí qualquer um desses aí que passou, o Bumblefoot, o Buckethead, o DJ Ashba, até o próprio Richard Fortus, eu não sei, cara, mas eu acho que depois do Slash como peça fundamental do Guns N' Roses, Izzy Stradlin com certeza, né, cara, isso aí, porra, eu acho que ele foi um dos responsáveis lá no início por fazer tantos hits do Guns. Mariano perguntando o que eu acho que levou a voz do Axl a ficar assim. Fui no show do Rock in Rio 2001 e até ali estava ok. A partir de 2006, a voz dele só piorou. Então, cara, eu não sei se ele... Provavelmente ele já deve ter feito tratamento, eu não sei se ele já fez algum tipo de cirurgia, mas, assim, duas coisas, né, cara? Primeiro, os excessos, a idade, e aí, como eu te falei, não sei se o cara já fez cirurgia, não sei se ele já fez tratamento, mas é a mesma coisa que acontece com o Paul Stanley, né, cara? A idade já tá muito avançada, o Paul Stanley já fez tratamento, já fez cirurgia, mas a voz do cara tá muito ruim, né, cara? E, aparentemente, ele é um cara que se cuida. Já o Axl Rose, eu não sei, mas os organismos respondem de forma diferente, né? Eu acredito que pode ser essa combinação de coisas aí, cara. Os excessos que o cara cometeu a vida inteira, de repente, a idade avançada também... De repente o cara não faz tratamento. Isso aí pode ser uma série de coisas. Talvez seja aí uma combinação disso tudo. João Marcelo perguntando se eu acho que o show do Guns no Lollapalooza vai ser cancelado por conta do corona. Já foi cancelado só em dezembro. E o Guns está confirmado. O Kaique perguntando o que eu acho do Chinese Democracy. Ele acha que é o pior álbum do Guns. Mas gostaria de saber a minha opinião. Vamos lá. Eu não acho que é o pior álbum, não. O pior eu acho que é esse aqui, cara, ó. Que nem é um álbum de covers, né? Mas eu acho que esse aqui é o pior. O Chinese Democracy, eu acho que é um álbum... É um álbum bacana. Não é nem de longe pra mim o melhor. Poderia até ter sido lançado como um álbum solo do Axl Rose. Embora ele fale que teve várias colaborações, mas eu acho que é uma sonoridade totalmente diferente do Guns clássico. E aí eu sei que vai ter gente que vai discordar, né? E tudo bem, cara, isso aí é a minha opinião. Se você discorda, parabéns pra você, é só a minha opinião. Não acho que nem que seja o melhor, eu acho que
O Appetite e os Illusions estão na frente. Mas isso é só a minha opinião. Marcos Sossegado, salve Rod, parabéns pelo excelente trabalho. Você sabe, obrigado, cara. Você sabe nos dizer se o Slash e o Duff voltaram para o Guns somente pela grana ou os caras se acertaram com o Axl mesmo? Cara, eu acredito que tenha sido aí as duas coisas. Eu acho que, assim, o Duff eu acho que nunca teve uma treta com o Axl Rose. Ele não estava insatisfeito lá. Ele estava insatisfeito lá quando ele saiu nos anos 90, mas eu acho que ele não teve nenhuma briga maior com o Axl. Olha, cara, vou sair, não estou satisfeito com algumas coisas e é isso aí. Mas acho que nunca, ao longo dos anos, o negócio mesmo foi com o Slash. Mas eu até acredito que os caras se acertaram, mas, cara, rolou grana e por pouco essa reunião aí não aconteceu. Porque a questão ali do acerto não foi tão simples assim não, por pouco ela não aconteceu. Mas eu acho que foi um pouco dos dois sim, cara. Eu acho que foi a grana e os caras, eu acho que eles voltaram a se acertar. Ronaldo perguntando qual a minha opinião sobre a participação de Buckethead e Bumblefoot no disco Chinese Democracy. E gostaria de ver algum deles um dia tocando com Guns de novo. Então, cara, eu já vou responder primeiro a sua segunda pergunta. Não, eu não gostaria. Na verdade, eu gostaria mesmo era de ver a formação clássica reunida. Mas essa formação que tá agora, o Richard Fortus, eu acho que ele atende muito bem, eu acho ele um excelente guitarrista. Eu assisti o Richard Fortus tocando no Dead Daisies e ele fazendo a guitarra solo, ele é sensacional, tem uma presença de palco absurda. Eu gostaria de ver a formação clássica, mas essa formação aí eu acho que é legal também. E em relação à participação do Buckethead e do Bumblefoot no Chinese Democracy, cara, sinceramente não sei, eu não me inteirei muito desse álbum, eu não criei hype nenhum no lançamento. Esse álbum demorou tanto para sair que eu te confesso que eu perdi o interesse. E depois que todos os membros da formação clássica saíram do Guns, aí o Guns veio no Rock in Rio 2001, aí veio com uma formação totalmente diferente. Ali para mim, aquilo ali matou o hype que eu tinha de qualquer lançamento que o Guns viesse a fazer. Eu continuei curtindo o legado da banda, mas ali eu meio que perdi o interesse. Tanto que o Chinese Democracy saiu, eu escutei o álbum várias vezes, mas nunca tive muito interesse depois disso. Aí agora, porra, se os caras lançarem material novo, eu acho que vai me prender a minha atenção muito mais do que o Chinese Democracy. Pax Rock perguntando aqui, fala Rods, beleza? Minha pergunta é simples, você sente falta do Easy Straddling? Sim. E você acha que eles deveriam se reunir de novo e fazer a formação clássica que todos... Cara, sim, eu acho que deveria ter uma... Deveria... Cara, se eles não fizessem... Não precisava nem ser uma turnê, cara, mas que fizessem um show só com a formação clássica, só os cinco ali, cara. Pô, eu acho que ia ser... Nem que eles tocassem só as músicas ali do Appetite for Destruction. Mas ia ser sensacional, eu gostaria de ver isso aí com certeza. Galera, vou encerrar esse por aqui e a gente continua na parte 2, beleza? Se você não deixou seu like, deixa agora. Se você quiser deixar algum comentário, faça de forma educada, beleza? Um abraço a todos, até o próximo, valeu, fui!